Mecanimais, hora da missão! Máquinas e animais, divirtam-se com os mecanimais! Rex, mecana força! Unicórnio, mecana voa! Comando, mecana engenhoca! Mouse, mecana rápida! Sasquatch, mecana estica! Afinal, mecanimais, nós vamos conseguir! Divirtam-se com os mecanimais! Nós somos os mecanimais! Ilha dos Pandas Caixa. Bom dia, mecanimais! Bom dia, Corujão! Temos uma importante missão hoje. Legal! Seu destino é a Ilha dos Pandas Caixa. Os pandas caixa são uma gracinha. E tímidos. Isso mesmo! Eles também estão com fome. Os pandas comeram todo o bambu na base da montanha escorrega. E agora eles precisam da sua ajuda para subir a montanha onde tem mais bambu crescendo. Por que precisam da nossa ajuda? Porque a montanha escorrega é muito escorregadia. E com seus grandes corpos quadrados, os pandas escorregam muito. É escorregadio! Isso vai ser muito divertido! Sua missão é ajudar os pandas a subir na montanha escorrega. Mas lembrem-se, eles são muito tímidos. Vocês precisam ser quietos e gentis. Mecana, vocês conseguem? Nós, mecanimais, conseguimos! Vamos lá! Chegamos! Ilha dos Pandas Caixa. Olha, os pandas! Eles estão tentando subir a montanha sozinhos. Tudo bem, pandas. Vocês se esforçaram bastante. Não é tão ruim assim. Ai, pensando bem, a montanha escorregadia é com certeza escorregadia demais para os pandas subirem sozinhos. Mecanimais, vamos ter que dar uma mãozinha. Uma mãozinha, é? Eu tenho duas delas. Não se preocupem, pandas. O poderoso Sasquatch vai ajudá-los. Sasquatch, lembre do que o Corujão disse. Sejam quietos e gentis. Os panda caixa são extremamente tímidos. Você pode achar isso interessante. Os pandas caixa são extremamente tímidos. Ai. Ah, não! Os pandas se esconderam e não querem sair. Agora não poderemos movê-los, nem mesmo um pouco. Os mecanimais nunca desistem. Em vez de andar montanha acima, vamos empurrá-los. Bem pensado. São pesados pra caramba. Na minha opinião, vai ser preciso um empurrador poderoso para subir com esses pandas por essa encosta escorregadia. Empurrador poderoso? Eu sou o mecanimal para esse serviço. Rex! Mecana, força! Forte,
forte como um tiranossauro de titânio. Vai, Rex, vai! Ai, não é fácil, mas eu sei que eu vou conseguir. O Rex é ótimo! Vai, vai, Rex! Pergunta, como é que nós vamos subir a montanha? Ah. Rex, espera! Ai, tarde demais. Nunca é tarde demais se trabalharmos juntos. Unicórnio! Mecana, voa! Calda e todos os outros. Segure em mim. E em mim. Um, dois, três! Oh, lá vamos nós. Minha nossa! Impressionante, unicórnio. Chegamos, pandas. O topo da montanha escorrega. E aqui estamos também. Conseguimos, pessoal. Bambu embaixo da capa de neve. É! Três vivas para Rex e Unicórnio. Sasquatch. Hip, hip, hurra! Olha, a neve na montanha. Hip, hip, hurra! Seria aconselhável ser... Hip, hip. Menos barulhento! Hurra! Ei, amigo, talvez da próxima vez devesse fazer menos barulho. Ah, não! Agora o bambu está enterrado. Nós precisamos remover a neve para que os pandas possam comer o bambu. Eu posso cavar, mas eu preciso de uma pá pequena, porque a minha pá é tão grande que pode estragar o bambu. Uma pá, é? Eu sei onde eu posso encontrar uma dessas. Ai-ya-ya! Comodo! Mecana Engenhoca! Não. Não. Ah, olha só, minha cuequinha de bolinha. Ahá! Uma pá de neve pequena e super resistente para o resgate. Ai-ya! Está na hora da ferramenta! Sasquatch, você tá bem, amigão? Primeiro eu assustei os pandas, depois enterrei o bambu debaixo da neve. Não sou muito bom pra ser quieto e gentil. Tudo bem, não esquenta, Sasquatch. Você tava tentando ajudar, mas vai ter sua chance. Ai-ya! Pronto! Terminado! Vamos, pandas, vão pegar o bambu. Os pandas ainda estão com medo e tímidos. Não há nada que a gente possa fazer para eles comerem? Eu sei! Dessa vez o poderoso Sasquatch teve uma ideia quieta e gentil. Aonde ele vai? Vamos, pandinhas. Olha o bambu. Toma aqui. Olha! Eles estão saindo. Poderoso e quieto Sasquatch, ao resgate. É até divertido ser quieto e gentil. Me dei mal. Bom, conseguimos subir com os pandas até a montanha escorrega. E eles estão comendo de novo. Isso, Mecanimais! Missão cumprida! Isso significa que tudo bem fazer uma coisa barulhenta?
Bom, os pandas parecem felizes e satisfeitos. Eu acho que está tudo bem ser barulhento de novo. Em quem estava pensando, Sasquatch? Tá legal! Agora chegou a hora da gente se divertir no escorrega! Mecana, nós podemos nos divertir escorregando também? Nós, Mecanimais, podemos!